to love again. Attention, all proud warriors. Have you ever considered joining Time Patrol? As a Time Patroller, you'll prevent history from being changed. Our duty is to protect everyone's memories and help return history to the way it should be. But we need your help. The only requirements are confidence in your capabilities, and of course, a strong desire to protect history. We've got a school for honing your skills and a fully equipped item shop. How about it? Why not use your strength to help out a great cause? We're always on the lookout for powerful warriors. Okay then, listen carefully. To maintain safety here, in Canton City, home to the Time Patrol, there are a few rules you must keep. First, firing a Kamehameha within city limits is prohibited. Time Patrollers wishing to fly when not on duty are required to obtain a flying license. Please help keep Canton City safe by obeying its traffic laws. Lastly, any alteration of history is a grave offense. Our missions come with the risk of changing history. So you must exercise the utmost caution. Avoid making changes to history like Trunks did. Keeping these things in mind, please carry out your missions safely. For the sake of the world and its history, we look forward to welcoming each of you to the Time Patrol. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, mano. Estamos começando aqui a nossa série de Dragon Ball Xenoverse 2, galera. Mano, eu estava aguardando esse jogo por muito tempo, galera, sinceramente. Então vamos lá, cara, conectando-se aos servidores do jogo. Beleza. Galera, eu espero que vocês gostem aí dessa série, beleza? Então vamos largar o dedo aí no joinha. Você que tá assistindo pela primeira vez, seja muito bem-vindo e se inscreve aí para não perder os próximos vídeos, beleza? Aqui tá tranquilo. Aqui tá tudo ok, galera. Configuração, definição de jogo. Não, aqui. Não, só a música, baixar um pouquinho aqui. Tá ok, mano. Tranquilo, iniciar jogo. Eu espero que realmente vocês gostem, galera. Eita. Aqui, ó, selecionar personagem. Agora a gente tem que criar nosso personagem, galera. Terráqueo. Atributos equilibrados para ataque e defesa. Que se enche automaticamente, o ataque aumenta quando maximizado. Namekuseijin. Ataque baixo, mas a vida alta e o vigor enche rapidamente. Itens são mais eficientes do que em outras raças e a vida é regenerada quando baixa. Raça Frieza. Velocidade alta, mas mais baixo o ataque. Eita, olha o Lucas aí, galera, ó. Pode paralisar inimigos com explosão de ki, bônus de velocidade quando o PV estiver aberto. Estiver baixo, galera, desculpa aí. Saiyajin, uma tribo guerreira que tem pouca vida, mas grande poder de ataque. O poder de ataque aumenta quando a vida está baixa e todas as estatísticas aumentam depois de reviver. Majin, defesa alta, mas recuperação de vigor lenta. Bônus de defesa quando o vigor estiver no máximo. Estatísticas diferem por gêneros. Ok, vamos criar um Saiyajin, galera. Masculino, é lógico, né? Que é macho alfa, rapaz. Beleza, aparência. Vamos aqui, altura. Vamos deixar ele aí na penúltima. Tipo de corpo, bombadão, médio. Vamos deixar ele mais assim, não muito forte. Vamos deixar na primeira opção aqui, galera. É o tipo de cabelo. Caraca, eu achei que... Opa, tem o cabelo do Gohan aqui, mano. Vai ser ele mesmo. Olhos. Vamos olhar, ver os olhos que tem aqui, galera. As opções.
Eu acho que vou deixar esse tipo 2 aqui, mano. Porque as outras opções... Caraca, que olho feio, mano. É, vai ser o 2 mesmo, cara. Vai ser o 2 mesmo, sem dúvida nenhuma. Aí, galera. Pupilas. Vamos deixar esse daqui, né? Tipo 11. Nariz, eu não vou mexer. A boca, a mandíbula aqui. Vai ficar essa mesmo. Orelhas, eu vou colocar menorzinha. Isso, mano. Cor. Cotão de pele, cor do cabelo. Ó, transformar super saiyajin, né? Mas não, galera, vamos deixar o cabelo preto aí mesmo. É, cor dos olhos, vamos colocar um castanho aí, de boa. É, roupas, cor de cima. Quero deixar a roupa dele bem top, mano. Vamos colocar um branco nessa parte aí da armadura. Essa parte aqui, cara, eu vou deixar... Caraca, mano, eu não sei que cor que eu deixo essa parte da armadura não, hein, galera. Vamos deixar branca também? Isso. Aqui, a gente vem, cara, e coloca o quê? Um azul? Não, vamos colocar um amarelo, alguma coisa assim, ó. Quem parece mesmo com as armaduras originais aí do anime, né, galera? Aí. E tem essa parte aqui que é a parte da roupa, né? Claro que vocês não devem estar percebendo com quem que eu tô tentando deixar ele parecido, né? Mas beleza. Vamos deixar esse azul aqui, ó. Não, muito forte. Vamos deixar esse azul aqui. É, roupas cor de baixo. Vai ser esse azul aqui também, mano. Cor da luva, branca. Cor das botas, brancas. E aqui, mano, é amarelinha, cara. É amarelinha aqui, ó. Da cor da armadura lá, ó. Beleza, galera. Tranquilo aí, mano. Retornar. É. Nome e voz. Voz. Reproduzir. É, vai ser a voz 7, galera. O nome aqui, sem discussão, né? RD Gameplay. Ok, galera. O nome vai ser RD Gameplay. O nome do nosso personagem. Confirmar, mano. É, vamos retornar aqui. É, confirmar. Que estilo de luta você prefere? Eu gosto de perto, bem pessoal. Vou atacá-los de longe. De perto ou de longe. Mantenha o equilíbrio. É esse daí mesmo. Conectando-se ao servidor de jogo. Caraca, mano. Aí, já criamos o nosso personagem, galera. Eu gostei. E aí, vocês gostaram do nosso personagem? Deixa aí, galera. É, como no Xenoverse 1, galera. As missões paralelas. Eu não tinha um canal quando eu joguei o Xenoverse 1. Eu zerei ele. As missões paralelas eu vou estar fazendo em live, cara. Vai ser muito da hora, tá? Eu espero que vocês realmente gostem aí, na moral. Vamos esperar aqui começar, ó. Eu creio que é mais uma cutscene, galera, ó. Isso aí me lembra o Demigra, né? Do Xenoverse 1. This is the last time I gaze upon this planet. Olha o bardo aqui. Opa. Frieza. Why in the hell are you attacking us? So the legendary Super Saiyan has shown up. How very unsavory. Caraca, mano. Essa visão aí não tem no anime não, hein, galera. Caraca, que foda, mano. This will change everything. I'll show you some beautiful fireworks. What? Yeah!
Caraca, mano, destruindo o planeta Vegeta aí, galera. A exterminação dos Saiyajins aí, né? Tem o especial pai do Goku, mano, que é muito foda. Tá aí o melhor vilão de Dragon Ball, cara. É um cara ruim, um cara que não tem piedade de nada, entendeu? O Majin Buu era mais zoeiro. O Cell era ruim, só que tinha... Não era aquele vilão sem piedade. Eita, mano, é o Tarlys e o Slag. Caraca, o Bardo aqui foi pro Team Breaks, galera. Aí ferrou tudo. Dragon Ball Xenoverse 2, galera. Mano, gostei do início, tá, galera? Sinceramente, eu gostei. Aí, meu patrulheiro aí com a roupa do príncipe dos Saiyajins. Carregando. Olha ele aí, olha o Vegeta aí, cara. Vegeta! A Bulma. What? Que foi? I finished that training. Terminei a armadura de treinamento que você queria. I found some wonderful material. So it... That's right. I made some state-of-the-art armor for my hard... I'm such a caring wife, aren't I? Oh, come on! Nossa, esse Vegeta é grosso, viu? Every day it's training, treinar todo dia. Todos os Saiyajins são assim? Caramba. Claro, né, Bulma? Tem que lutar. Maybe I should just throw a huge birthday party. Not that it's anyone. Beleza, chega de enrolação. One incoming report. Upon assessment of the situation, I have concluded that... Just wait 1 minute. What was that for? You've been specifically chosen for that critical mission. Now go out there and do it. Why? Então vamos, né, galera? Mais uma vez aí carregando. Cara, eu inverti os nomes lá atrás. Lá, galera, agora que eu tô lembrando aqui. A mulher é Toa. E o macho alfa lá é Almira, beleza? Ok, ok, ok. Cara, que ansiedade que eu tô pra lutar. Ano 852. Caraca, galera, essa daqui... É Kanto City, galera. A cidade evoluiu pra caramba desde o Xenoverse 1, tá? Que era Tokitoki o nome da cidade, né? Olha o tamanho, cara. Escola Estrela Laranja. Tá muito bonito, mano. Caraca, velho. Nossa, tá muito grande o mapa agora, galera. Será que a gente vai poder andar isso tudo? Cara, a roupa do meu personagem ficou muito foda, hein, galera? Se liga. A Kaioshin do tempo. A bundinha dele, galera. Se liga. É, beleza. Kanto City. Welcome home. Bem-vindo. Você foi escolhido para a grande missão. Parabéns. A Suprema Kaioshin, ok. Don't you think you're being a bit cold? Não, estou tranquilo, moça. Sim, eu estou procurando o senhor Kaioshin. Por que você não vai atrás dele? Tenho certeza que ele ficou muito feliz com o seu sucesso. Cadê ele? Carregando mais uma vez, galera. A gente agora vai ter que encontrar o Kaioshin, mano. Será que finalmente a gente vai assumir o controle? Sim.
O velho correu naquela direção. Ele pode ter ido para aquele edifício com o teto azul claro. Alguém deve ter visto algo. Você deveria perguntar por aí. Corra, não há tempo a perder. Ah, lembrei. Mesmo que esteja com pressa, você ainda não tem permissão para voar. Vi você voando por aí. Não repita isso. Eita. É perigoso voar por aí de maneira imprudente assim. Você precisa de uma licença para voar em Canton City. Navegando por Canton City. Ok. Ok, ok. Segure RT para abrir o mapa e verificar o seu destino. Ah, beleza, galera. Você já viu para onde vai agora? Então vamos para lá. Se você não souber ao certo para onde deve ir, segure RT para abrir o mapa. Ok. Caraca, galera, agora eu já tenho... já posso controlar meu personagem, ó. Como vocês podem ver, ó. Pra onde que eu tenho que ir? É por aqui, ó. Ali, a bandeirinha, ó. Evento da história. É história. Cadê, cadê? Acho que é aqui, ó. É, com esse cara aqui mesmo. Tufu é o nome dele, galera. E aí, parceiro? Ei, como você está? Algum problema? Você está procurando o antigo Kaioshin? Ele estava caminhando nessa estrada há pouco tempo, até dar um grito inesperado e sair correndo. Você conhece a loja de roupas que fica ali? Ele seguir na estrada que passa por ela. Pergunte ali se conseguir encontrá-lo. Alguém deve ter visto para onde ele foi. Ele costuma ser um velho bem tempestuoso, mas parecia estar exausto hoje. O que será que aconteceu? Ok. Pra onde que a gente tem que ir agora, galera? Pra frente aqui, mano, ó. Perto da loja de roupas. Aqui, ó. Chicore. Vamos Olá. Conversar com a Chicore. Por que você está perambulando assim? Ah, deixe-me adivinhar. Está procurando pelo antigo Kaioshin? Sim. Eu vim andando pela estrada, gritando que estava ocupado. Achei que estava indo para a academia, mas... De repente, ele saiu correndo na direção da recepção, mas caiu. Espero que esteja bem. Foi uma queda bem feia. Eita. A área da recepção fica ali embaixo daquele grande teto amarelo ali. Você deve encontrar no mapa. Então, aqui é a área da recepção, galera. Só que vamos lá ver se tem alguma coisa de interesse aqui. Que é esse que é o teto amarelo, ó. Mano. Ah, caraca, galera. Aí a gente conseguiu um veículo aqui, ó. Beleza, mano. Corporação Cápsula aí. Eu creio que aqui não tem nada, não. Ó, a gente acelera segurando aí o LT. Cuidado pra não atropelar ninguém. Eu acho que isso aqui a gente pode fazer. A gente não pode é voar, né? Ok. Vamos subir? Eu tenho que subir, né? Eita. Não, não tem que subir não, galera. Tem que vir aqui, ó. Kunel. É o nome da pessoa aqui que a gente vai ter que conversar. Vamos conversar com ela aqui. Ela é da raça Majin Buu. Hã? Quer saber para onde o antigo Kaioshin foi? Ele saiu da área da recepção e foi na direção do Ninho do Tempo. O Ninho do Tempo fica logo após aquele portão. Você deve encontrar no mapa. Se você não encontrar o caminho, não se esqueça de consultar o mapa, ok? Ok. Vamos pegar nosso veículo aqui de novo. É, galera, agora sim a gente vai ter que subir, mano. Eita, que barbeiragem. Vamos subir aí, ó. Caraca, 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 calma, calma, calma. Aí, galera, área do Ninho do Tempo, é aqui mesmo, ó. Ali o Kaioshin ali, galera, ó. Ex-Kaioshin. Caraca, mano, é o Dai Kaioshin de 15 gerações passadas. Vamos falar com ele. Você atrasou muito. Onde esteve esse tempo todo? Você está dizendo que a culpa foi minha? Pare de culpar os outros por suas derrotas, seu traste. Eita, mano. Calma aí. Escute aqui. Escolheram você para uma missão muito especial. Essa é uma grande honra. Você será o segundo membro da elite a fazer isso. Seu trabalho é viajar ao passado, onde alterações foram feitas na história para corrigir possíveis erros. Mas você ainda tem muito a aprender. Primeiro, deve aprender com a sabedoria daqueles que foram lá antes de você. Quando a história é alterada uma vez, as alterações futuras ficam mais fáceis de executar. Siga até essas eras que sofreram alterações e faça o possível para corrigir os erros cometidos. Ok, pode ir. Ei, você espere um instante. A Kaioshin do Tempo e eu aqui prestes a resolver tudo sem ajuda. Não é preciso tanta hostilidade. Eu vim compartilhar meus conhecimentos sobre segredos de batalha. Ah, não diga. Nesse caso, boas-vindas. Sim, perfeito. Primeiro você deve aprender tudo que puder da Kaioshin do Tempo. Caraca, mano, eu quero lutar.
É, Kaioshin do Tempo. Como é que é aqui? Vamos falar com ela. Não, não é com você não, sua coruja feia. Welcome. Bem-vindo. A sábio poder é ok. É... Não, pera aí. Eu acho que ela vai me treinar. Eu não quero treinar com ela. Deixa eu ver aqui com o Kaioshin. Quer participar de uma patrulha do tempo? Espero que tenha aprendido como lutar. Siga, saia numa patrulha do tempo. Então vambora, né, galera? Eu acho que eu lembro os comandos, sim, do Dragon Ball Xenoverse 1. Eu creio que não deve ter mudado muita coisa, não. Mas vamos lá. Galera, não se esqueçam de estar deixando o like e se inscrevendo no canal para não perder os próximos vídeos, beleza? E se vocês quiserem live aí de Dragon Ball Xenoverse, vamos subir a hashtag aí, live de Dragon Ball, cara. Ano 760... Eita, mano, olha o Raditz aí, ó. Goku e o Piccolo lutando contra o Raditz. Aí é a chegada dos Saiyajins na Terra, galera. Nakanku safou. Eita, começou o capítulo, ó. Alteração no tempo, galera, ó. Apesar que no caso não era pra ter acertado assim, né? Piccolo! Eita, será que matou o Piccolo? Olha nós aí! Eita! Vixe! Isso, rapaz! Estufa o peito, rapaz! Mostra que tu é um periquito alfa! Boa, garoto! Ah, até que enfim a gente vai lutar, galera! Pra travar a mira, eu creio que é o RB. Abra um caminho. Chegou o patrulheiro do tempo novato. Condições de vitória. Derrote Raditz. Condições de derrota. É, PV dos jogadores esgotado. Ok. Caraca, a gente já começa sendo atacado. É, pra travar a mira, eu creio que... Aí, beleza, galera. Eita, já tomei uma cepada aqui, mano. Toma, Raditz. Toma, Raditz. Caraca, galera, caraca. Vamos tacar uma rajada de energia aí no Raditz, ó. Nossa, que cepada, Raditz. Que cepada, mano. Aqui não, ó. Olha o combo, galera, olha o combo. Se liga, se liga. O Kaioshin tá falando ali, mano. Eu nem tô vendo o que ele tá falando. Eu quero pegar ele. Como que pega ele? Como que pega ele? Pra descer, eu acho que tem que segurar o LS. Isso mesmo. Pra subir o A. Vai, pega ele, pega ele. Isso, garoto. Boa. É, impacto. Ah, não. Impacto meteórico tem que ser de perto, galera. O Piccolo tá falando ali, cara. Toma, Raditz. Toma, Raditz. Tô achando que tá muito fácil, hein, galera. Tá muito fácil, hein. How about I tell you something fun before you die? Já era. Finalizamos, ó, concluído, ó. Finalizamos aí com o Raditz. Eita, mano, foi fácil demais, resultado. Pontuação ganha 179, ok, ok, Zenik, 529. Boa, garoto. Galera, desculpa esse chiado aí, mano. É, missão finalizada, ok. A cutscene. What are you doing? Now, Piccolo, do it! Special beam cannon! Damn it! É, o Goku já era, galera. O ruim é que eles censuraram a parte ali deles sendo perfurados, né, galera? O ferimento não está ali no abdômen deles, não. É, só sobrou o Piccolo, cara. Boa. O que foi isso? Consertamos aí, galera. Primeira falha na história. Agora vamos vazar, voltar lá pra... Caraca, mano, olha o Thales e o Slag aí, ó.
Voltamos aí para Quantum City. That was some handy bom trabalho, nada, nada mal, nada mal. Except for your entrance. Exceto a sua entrada. Como assim minha entrada, pô? Goku and Piccolo would surely have been defeated if you hadn't stepped in and saved them. Goku e Piccolo teriam sido derrotados se você não tivesse salvado. Your job sua missão é ajudar a corrigir inconsistências como essa nas analias do tempo. Dessa vez tudo ocorreu bem, mas as batalhas futuras são bem intensas. Ok. Já chega, Kaioshin. Quero escutar sua voz, mas não. Agora é a Kaioshin do tempo que vai vir dar o discurso dela também. Não, beleza, não quero escutar vocês, não. Na primeira aí a gente foi de boa, galera. Novamente aqui em Quantum City. No início assim, galera, tem que ter muita explicação mesmo, beleza? Mas depois vai ser só batalha em cima de batalha, cara. Ok, não quero saber de mais nada, não. Eu me saí bem, galera. O que vocês acharam aí na primeira luta? Eu achei que foi até muito fácil. Quero ver nas próximas batalhas aí. Opa, e essa estátua aí? Holograma, né, na verdade. Parece que é do Dragon Ball Xenoverse 1. Kaioshin do tempo. Ok. É, não tem como cortar, mas vamos pulando isso aí tudo. Controles de veículo. Use X para entrar ou sair de um veículo. Você pode trocar o veículo ou adaptar por não definir um veículo no menu configurações do veículo. Ok. Uma nova missão do instrutor está disponível. Ah, cara, tem missão em todos os lados. Beleza. Aqui a gente consegue o veículo, galera. É aquele veículo que a gente tinha usado. Que tem a loja de misturas, a loja de técnicas, lojas de itens. Cadê? Deixa eu olhar aqui, ó. Batalhas offline, galera. Vamos. Eita, freia. Desce do veículo. Vamos ver aqui. Ok. Batalha livre, lute contra o computador. Batalha entre um jogador e o jogador 2. Opa, dá pra jogar no... um contra o outro, galera, pelo mesmo PC, mano. Treinamento, pratique combos com o computador, beleza. Deixa eu ver aqui os personagens que tem disponíveis. Vamos aqui, um versus um. Pra ver quem que tem aqui, mano. Ó, RD Gameplay, tem o meu personagem. Tem o Goku, tem o Gohan, tem o Piccolo, Kuririn, tem Shinhan, o Deus Yantcher aqui, galera. Saibaman. Raditz, Nappa, Vegeta. É o Jaco, galera. O Jaco aí, ó, do Renascimento de Frieza. Vamos aqui rapidinho, ó. Goku versus Vegeta. Essa batalha aí que o Vegeta sempre é doido pra dar uma cota no Goku. Vamos aqui lá no torneio de artes marciais mesmo. Área do torneio mundial. Caraca, mano. Esse aí é o Goku do início, o Vegeta do início, mano. Eu acho que à medida que a gente vai avançando, vai liberando personagens. Opa, calma, Vegeta. Calma, amigo, calma. Opa. Que não, Vegeta. Galera, eu quero ver se tem como aumentar a dificuldade, mas eu creio que não, mano. Porque no 1 não tinha. Eita, desvia. O Vegeta me acertou uma cepada agora, hein, galera. Toma. Caraca, mano, tomou na testa. Eita, desviou. Desviei também, otário. Toma, Vegeta. Caraca, ó, desviou do Kamehameha, galera. Caraca, mano, caraca, deixa eu ver. Impulso Kamehameha, eita, protege. Ai. Caraca, defendi, Vegeta, agora toma o Kamehameha, eita. Ai, caraca. Vou avançar pra cima dele então, vem cá, ô miserável. Seu inseto, seu verme, insolente, maldito. Tá achando que tu aguenta, Vegeta? Toma o Kamehameha. Caraca, mano, ele desviou de dois Kamehameha já. Toma. Aí, ó. Também sei fazer isso aí, trouxão, ó.
Vem pra luta corpo a corpo aqui, ó. Desce aqui na arena. Eita, Vegeta. Nossa, me acertou. Caraca. Beleza, galera. Vambora, bora, bora pra cima dele. Vegeta não é de nada, não. Nossa, que Kamehameha bruto. Vamos recarregar nossa... Eita. Quero recarregar, Vegeta. Deixa eu recarregar minha energia pra me soltar um super Kamehameha. Eu acho que aqui já dá, galera. Ai, protege. Ah, me acertou de novo. Eu tô achando que eu vou perder pro Vegeta, hein, galera. Eita. Dá nele. Taca ali, pau. Toma um super Kamehameha aí, Vegeta. Acertei. Não acertei, galera. Ele desviou do... Mano do céu. Caraca, Vegeta. Tá ficando só na maninha. Toma. Quero pegar ele, galera. Quero pegar ele. Opa. Ganhamos. Fim. Você venceu. Ok. Goku, vitória. O Vegeta perdeu ali. Ganhamos 300 N. E aí, galera? Próximo. Não. Voltar a Kanto. A cidade de Kanto City. Mas então, galera, é isso aí, mano, jogamos aí nossos primeiros 30 minutos aí de Dragon Ball Xenoverse 2. Eu espero que vocês tenham gostado, amanhã tem mais uma gameplay nesse mesmo horário aqui, beleza? Deixe dicas aí nos comentários, beleza? Se vocês vão querer a live, não se esqueçam de subir a hashtag aí, ok? Muito obrigado a todo mundo que assistiu, não se esqueçam de clicar aí no joinha pra tá fortalecendo o canal, mano. Muito obrigado por assistir até aqui, até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis, fui!